Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. Meu bairro é o maior. Meu bairro é o melhor. E a mãe te fala. Aí, rapaziada, agora eu vou mostrar pra vocês aqui um pouco do Alto José do Pinho, as ruas, as pessoas, o visual. Vamos lá. O domingo no Alto José do Pinho é isso, é muita gurizada, todo mundo jogando futebol aí, muita gente andando, comércio aberto, a praça lotada. E ali tá vindo o Chechel com a sua embolada. Vou seguindo o meu caminho, que eu agora eu vou falar do Alto José do Pinho. Vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, que eu agora eu vou falar do Alto José do Pinho. No Alto José do Pinho, bairro de Casa Amarela, tem muita moça bonita e eu vou dizer na tabela, por isso eu estou cantando, fazendo homenagem a ela. Eu vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, que eu vou falar agora do Alto José do Pinho. O Alto José do Pinho, conheci uma donzela, quando ela olhou pra mim, eu também olhei pra ela, ela tava parecendo um artista de novela. Vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, e eu vou falar agora do Alto José do Pinho. No Alto José do Pinho tem brega e tem forró, tem a festa junina, tem jogo de dominó, tem mais um bom sucesso pra gente dançar melhor. Vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, que eu vou falar agora do Alto José do Pinho. Vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, que eu agora eu vou falar do Alto José do Pinho. Vou seguindo o meu caminho, vou seguindo o meu caminho, que agora eu vou falar do Alto José do Pinho. Queria conversar um pouquinho com o senhor. Saber umas pra histórias aqui do Alto. Você sabe, eu sou seu macaco de auditório e sempre que você vem conversar comigo, só vai trazer coisa boa. Foi legal. Entra, vai. Estou aqui na casa de seu Biguara, vou mostrar para vocês um pouco da história do Alto José do Pinho. Eu acho que não tem ninguém melhor para falar isso que seu Biguara. Seu Biguara faz 63 anos que mora aqui no Alto José do Pinho. E é bom ouvir dele, saber dele, tudo que aconteceu no Alto José do Pinho e o que pode acontecer. Olha, eu acho que deve ser falado sobre o Alto José do Pinho. Foi o progresso dentre de 63 anos que aqui vivo, desenvolvido pelos poderes públicos e muito mais especialmente pela própria comunidade. Que você há de convir, esse Alto é um celeiro de grandes artistas em qualquer setor de atividade. Nós tivemos aqui um maracatu, chamado Maracatu de Baxuto, Estrela da Tarde. Foi 21 vezes campeão. Graças a Deus. Coisa linda do Mestre Baracho, o homem da... Era presidente do Casimiro. Mestre Baracho foi o homem que trouxe para aqui ciranda. Tanto que trabalhei. Porque quem botou ciranda no comércio foi eu, dentro do Recife. Eu vou ficar linda morena, pela beira dos seus olhos eu vou ficar. Aquela ciranda que me deu fogueira foi de Baracho, que foi o mestre do nosso Estrela da Tarde. E daí vieram Palmeiras, vieram Bom Sucesso. Veio os caboclinhos tabajaras, veio os carijóis, veio os tupinambás. E hoje nós estamos abrigando uma grande nação de baque virado. O maracatu, dirigido por uma mulher dinâmica, que recentemente teve na Europa, Marivalda. Passemos 10 dias, 16 dias em Hannover, um para Colônia, que é a Alemanha ainda. Aí depois fomos para Bélgica e saímos, né? França, tudo. Fizemos o carnaval de Paris,
vestidos no carnaval de Paris, igual o nosso aqui, um desfile de rua. Diferente que lá ele usa perna de pau, essas coisas de circo. Bem diferente nosso. Só tinha mesmo original, tradicional, esteira brilhante, né? E fizemos Portugal, Bélgica, Itália e a Espanha. Dancinha, docinho, sou afro-africano e também nação da cor. Toque o gong, balanço, dançar. É no bate virado que o estrela vai passar. Toque o gong. Quando ele veio pra minha mão, ele tava com 80 anos. Faz 10 anos que eu estou nele. E a história é a mesma. Trabalho. Tem que amar, tem que gostar e acreditar, entendeu? No que você faz, no que você gosta, para poder continuar uma nação. O nosso Estrela Brilhante, que é dirigido para tudo, por pessoas que nós conhecemos muito, Walter. Eu me chamo Zé Virabreque e esse pegou. É Virabreque por todo lado. Mecânico, motorista, lanterneiro, pintor e gradeador. Sem ser gradeador de Roma. Eu tenho pressa de vencer. Eu tenho pressa de ligar. Pá, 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 rarurá, pá, pá, rarurá. Lembrança quando isso aqui era mata. Um pau d'arco ali, grande, que a gente botava aquelas antenas de baixo-falante, né? Era o baixo-falante, era a formalidade que eu estou dizendo. As aves, para a gente plantar as antenas, que eram aquelas hastes de madeira emendada, até 15 metros, 20 metros, 25 metros. Quanto mais altura, mais capacidade tinha de o rádio ser melhor. E a antena também a gente procurava a posição de localizar ela, que nem toda posição dava. Aí eu tinha que procurar o som que dava melhor. Qualquer interruptor, como se fosse um rádio. Era muito interessante, era bonitinho. Algum cantor daquela época que você escutava? Ah, tinha vários cantores. O Nelson Gonçalves, Orlando Dias, Luiz Gonzaga mesmo, aquele Sivuca. E no baixo falando pegava tudo isso. Porque o que a emissora pegava e transmitia, a gente pegava também. Era legal, era uma coisa clandestina assim que se fazia? Era clandestina, não tinha fiscalização para isso. Nunca teve nenhuma fiscalização? Foi aí que começaram uma pesquisação, mas não atingiu, como se diz, perseguição ao fabricante dele, não, porque sabia que aquilo era diversão atualmente, que era. Eles até admiravam como era quando inventava aquilo, né? Seu Antônio Ferreiro. Tranquilo. Inspirou a Devotos a fazer a música Vida de Ferreiro e, na sequência, o clipe também. Vida de Ferreiro é a de Fora, seu Antônio pode crer. A gente montou isso aqui tudo, e para escurecer, fechamos, botamos um troço para fora. Isso aqui a gente tocamos, eram os meris aqui funcionando, a forja funcionando, os meris com as máquinas ligadas para escutar, ligar o som. E eu comecei a escrever a música e vi que tinha uma semelhança muito grande pelo serviço pesado que é. E a música, ó, que a gente faz ser um som pesado e ter essa semelhança e tal. Eu digo, pô, vou fazer a música Vida de Ferreira. Vida de Ferreira, todo frio, vida inteiro, seu começar. Hoje em dia é a música mais pedida assim da Devotos, quando a gente vai pra show, tem que tocar, que a galera pede muito. E eu fico feliz pra caramba por homenagear uma pessoa que é daqui do Alto Zé do Pinho, que é simples igual a mim. E que tem muita história para contar, graças a Deus. Hoje em dia a gente sabe que muito pouca gente consegue viver tanto para contar suas histórias. E seu Antônio está aqui vivo e contando as histórias para nós. Eu acho que isso é que é importante. Vida de Ferreira, de Fora, seu Antônio pode crer. Vida de Ferreira. Meu bairro é o maior. A vida aqui só é ruim, porque não ganho dinheiro. Já vivo de bolso liso, que só sabão em banheiro.
Porque quando eu cheguei aqui era uma pequena, um pequeno povoado. Porque ninguém podia construir nenhuma casa, nenhuma parede na sua casa. E hoje em dia, depois da desapropriação de terra, todo mundo é dono do seu terreno, é dono da sua casa. Hoje é o Azepim, para o que era antes de me chegar aqui, é uma cidade. E hoje em dia temos dois colégios grandes, várias escolas infantil, mesmo particular, temos quatro supermercados, várias vendinhas, um comércio bom com as Azepim. Nós hoje em dia não precisamos de ir para Casa Amarela, para Cantinho fazer uma feira. Aqui mesmo os povos fazem todas as suas compras, todos os seus deveres. A gente acha de tudo aqui na Azepim. Aqui nós podemos ver o Arruda, nosso querido tricolor. Podemos ver também Olinda. Podemos ver o Alto do Pascoal aqui também. Apipucos, chegando até Recife. E podemos ter um papo legal aqui com o Tito do Oxóssi. Na década de 50, década de 40, 50, meu pai e muitos outros sacerdotes da cultura afro-religiosa, afro-brasileira, já participavam de várias manifestações culturais aqui no Alto do Pino. Eu nasci aqui mesmo, numa casa aqui na rua principal, na rua 20. Nasci através de uma parteira, nasci dentro de casa. Então eu vivenciei todo esse trabalho. E com isso meu pai me deixou uma herança, que foi meu umbigozinho aqui enterrado e vivo ficar aqui. E não troco essa comunidade por nada nesse mundo. Se você tem sensibilidade, você aprende percussão. E se você aprende percussão, você toca com certeza a natureza. Porque quem mota alma no tambor é você. E o que você vai botar é sensibilidade. É aí que os nossos grandes ancestrais africanos nos ensinou. Que mesmo com chicote, ele passava alegria através do tambor. E está aí, Pernambuco hoje é um dos maiores quilombo culturais sob o sentido dos tambores. E o Alto do Pino, com certeza, é um dos maiores dele. E queremos mais, né? Apoiar os trabalhos de desenvolvimento que existe dentro da própria comunidade para a educação, que é essa a proposta do Iridebá. Estamos preocupados com a educação da nossa comunidade. Tirar essas crianças da violência, tirar essas crianças da rua, da hipocrisia que existe, da discriminação que existe, mostrando que é bonito, belo e nem com tanto dinheiro, porque fica difícil, sem falta, com essa falta de apoio todinho, o que Canibal faz, o que o pessoal do Face faz, o que o Ilê faz. Em suma, é mostrar essa riqueza que você está vendo aqui. Ser privilegiado morar no Alto José do Pinho para você ver tudo isso ao seu redor e saber que faz parte dele. Não é você cercar o mundo, mas saber que faz parte desse mundo e que esse mundo hoje está voltado com essa antena parabólica que existe no Alto José do Pinho e colocar em sintonia toda a energia para todo mundo. Se isso é um feitiço, se isso é uma magia, com certeza é uma magia. Nós somos bruxos, do Alto do Pinho somos, porque tem o Devoto, tem o Faço Subúrbio, tem o Ilê de Ebá, tem Estrela Brilhante, tem o Matala na Mão, tem o Beú, tem o Ostenta, tem o Nanica Papaya, tem muita coisa aqui que vocês com certeza vão saber. Nós nos orgulhamos de ser do Alto do Pinho. Melhor é essa, né? Helena, ela sempre foi o meu amor.
Por causa de aguardente, ela me deixou. Eu não vou terminar essa, sabe por quê? Porque senão o povo sabe lá. Naquela época a gente era tudo moleque aqui no Alto Zé do Pinho e na maioria das casas da rua que eu morava ninguém tinha televisão e a gente ia pra casa do Zezinho Labamba pra assistir O Meu Bairro é o Maior. E uma dessas pessoas que participou do Meu Bairro é o Maior e que deu o título aqui ao Alto Zé do Pinho do Meu Bairro é o Maior tá aqui do meu lado, Antônio, e ele pode falar um pouco disso. Na época, né, no ano meados de 1977, por aí, a TV Jornal do Comércio, eles tinham um programa de Meu Bairro Maior, era disputa entre bairros, né? E nós do Alto Zé do Pinho estávamos presentes, assim, em toda a programação da TV Jornal do Comércio, desse programa do Meu Bairro Maior. E na época a gente trouxe esse título para o Alto Zé do Pinho, considerando o Alto Zé do Pinho o meu bairro maior, o melhor bairro da cidade do Recife. Meu bairro é o maior, meu bairro é o melhor. Qual o melhor lugar do Alto Zé do Pinho para uma conversa, para uma prosa, para escutar uma música ou para convidar os amigos para conhecer? Qual é o primeiro lugar que o senhor levaria? Bom, o primeiro lugar que a gente traria qualquer pessoa para escutar qualquer tipo de música, para uma prosa, é onde a gente está hoje, aqui agora, nesse momento, é nessa praça, né? Porque foi aqui que a gente começou a jogar bola, foi aqui que a gente começou a escutar rock, foi aqui que a gente começou a dançar maracatu, foi aqui que a gente começou a dançar caboclinho. Foi aqui onde a gente se senta no domingo para bater um papo com os amigos, para tomar uma cerveja, tomar um vinho. Como vocês podem aproveitar a oportunidade e verificar tudo isso. É super importante pra gente, porque hoje a gente tira o quê? Tira o jovem da adolescência, da marginalidade, e hoje coloca a música na mão, nos olhos e na boca dos jovens. Eu sempre falei nisso, né? Pô, eu moro aqui no Alto Zé do Pinho, fui nascido e criado aqui. Quando era criança aqui no Alto Zé do Pinho, as coisas aconteciam na minha frente e eu não tinha noção do perigo que estava passando. E era uma criança e não tinha noção desse perigo mesmo. E hoje em dia eu vejo que mudou muito, assim, ó. Até a cabeça das pessoas, hoje em dia sonham mais em ter alguma coisa, sonham em ser alguém na vida. Que dentro do subúrbio tem muita gente que pode conquistar seu espaço através do seu trabalho. E o que falta mesmo é a oportunidade, o que acho que se pode ser dado para esse povo, para a comunidade, principalmente esse povo pobre de comunidade, é a oportunidade. Tendo a oportunidade, eu acho que muita coisa pode ser conquistada, pode ser conseguida. Meu bairro é o maior. O José do Pinho tem cantor de embolada, tem uma praça muito linda pra beijar a namorada, tem mais o caldinho do Bio pra tomar com a gelada. Vou seguir no meu caminho, vou seguir no meu caminho, que eu vou falar agora do Alto José do Pinho. No Alto José do Pinho eu vou cantar sem porém, aqui tem papudinho, também tem homem de bem, e tem cada bebo chato que não vale um vintém. Vou seguir no meu caminho, vou seguir no meu caminho, que eu vou falar agora do Alto José do Pinho. Vou seguir no meu caminho, vou seguir no meu. Vamos falar um pouco da escola, falar um pouco do Alto Zé do Pinho e falar principalmente das crianças. Eu sou a primeira professora de Marconi, né, canibal, e sou moradora do Alto Zé do Pinho, faço parte aqui da comunidade, nascida e criada neste bairro. E trabalho na Escola Santa Maria, para minha primeira experiência como educadora até agora. Não saí daqui para lugar nenhum. E me sinto assim muito gratificada de ter alunos aqui da minha comunidade, ver que depois no futuro eles têm assim um projeto de vida, alguma coisa na vida. Canibal é um deles. Aqui está uma netinha minha, né? Filha de canibal. Foi meu aluno na faixa de idade mais ou menos a dele, um pouquinho mais nova do que ela. E o nosso trabalho aqui na Escola Santa Maria visa justamente isso. A gente promover
a criança na sociedade. E a escola, é, daquela época que eu estudei para agora, o que é que tu sente assim, a mudança? Ah, mudou muito. Naquela época nós tínhamos assim, um número muito pequeno de alunos, né? Quer dizer, para nós o universo era grande, mas agora, em vista daquela época, assim, cresceu demais, a demanda está imensa, parece que o Zé do Pio triplicou de população. Naquela época era 300, 400 alunos, nós estamos com 1.100 alunos na escola agora. Eu aprendi muitas coisas, a ler, a escrever, a... Ah, eu aprendo a fazer desenho. Eu me sinto assim, gratificada porque sou da comunidade e vejo que a gente tem o privilégio de ter uma escola como essa, né? Onde pode oferecer assim uma educação globalizada à criança. A gente não trabalha só a parte de ensinar a ler e escrever, a gente trabalha o indivíduo como um todo, né? Como um ser social que precisa de muito mais do que só saber ler e escrever. Ele precisa saber atuar na sociedade. Porque o homem se chamava José, ele cortava um pau chamado Pinho, aí aqui era alto, aí só se chamou alto José do Pinho. Isso para nós é muito gratificante ter esse orgulho de ter o Santa Maria aqui em cima, o nosso Zé do Pinho, e muita gente estudando nele, muitas crianças aqui trabalhando, como a Edalvinha falou agora, muitas crianças sendo preparadas para o futuro, não só para aprender a ler, escrever, mas trabalhar entre a sociedade mesmo, se tá integrado à sociedade. Isso aqui a gente tenta fazer com a música, né? A gente trabalha muito a comunidade, a gente sempre tenta colocar a comunidade em nossos videoclipes, tenta colocar a comunidade em nossas entrevistas, porque a autoestima acho que é uma coisa muito importante para tu dar uma comunidade, para tu dar uma criança, para tu dar uma pessoa e a oportunidade também. Então, tu conseguir compartilhar teu trabalho, que é um trabalho que não é um trabalho só seu, não é um trabalho só particular, que termina sendo um trabalho social. Então isso é muito legal, tu conseguir partilhar isso. É o que a gente tenta fazer, é por isso que a gente tem essa integração com o colégio, com a escola, e a gente tem orgulho de ter nossos filhos estudando aqui. Esse terreno aqui é onde vai ser construído o alto-falante, o Centro Cultural Alto-Falante, juntamente com o Instituto Vida, BNDES, a Fundação CIA, que estão patrocinando esse local. A dificuldade maior já passou, que era a burocracia de conseguir um espaço, de conseguir uma remuneração para construir esse centro. Já que essa dificuldade passou, agora é só pensar no futuro, é trabalhar a música, trabalhar a cultura e formar a gurizada que está aí perdida, dar uma atenção, dar um carinho. Trazer de volta a autoestima da gurizada, assim. Fazer com que o cara acredite que no sonho que ele tiver, independente que seja querer ser músico, ser guitarrista, baterista, o que for, mas também acredite que possa ser um atleta, possa ser um jogador, possa ser um administrador, possa ser um médico, e sim, assim, o ideal básico é fazer com que o jovem acredite no sonho que ele tem. Então a gente aqui está fazendo isso, está mostrando, isso vai ser nada mais, nada menos que um troféu para a gente, para a comunidade do Alto José do Pinho, de uma batalha, depois de passar por várias barreiras, porque uma das maiores barreiras foi o preconceito da própria comunidade no começo, como já foi falado, quebramos essa barreira, a mãe que não queria o filho andando comigo, com qualquer que seja, porque era roqueiro, era maconheiro, era doido. Hoje em dia ela vai na porta da gente pedir para ensinar esse mesmo menino a tocar e ser um músico também. A rapaziada vai ver que o trabalho de mudança dentro da comunidade, a mudança da maneira errada de pensar desses jovens, dessa gurizada, é a cultura. Eu acredito muito na cultura, por isso eu estou insistindo nela e estou conseguindo meus objetivos. O governo fala que não tem grana para fazer colégio. A gente vive num país que faz uma escola e sem presídio, né?
que não tem dinheiro para fazer aquilo, tem dinheiro para fazer aquilo outro. Quer dizer, o Alto José do Pinho sem grana vai erguer uma coisa que eu espero que sirva de exemplo a outras comunidades. Depois que vem a daqui erguida, vai servir para o Morro da Conceição, para o Alto Pascoal. Enfim, a gente está mudando. Sem dinheiro, sem nada, a gente está conseguindo mudar. Porque o que falta nesse país é uma coisa chamada vontade política, de querer fazer as coisas e resgatar essa rapaziada. Isso só vem mais favorecer a comunidade daqui para frente, é consciência e mudar essa realidade. Legal. Deixar tudo nos conforme. Valeu, brother. Respiramos cultura e viveremos.